Fala, meus amigos, bom dia, bom dia. Esquentando o motor do triciclo, hoje tá bem frio. Agora pela manhã é um gelo. Isso que já deve ser perto das 10 horas da manhã. E ainda é um gelo. O pai pegou o trator. Ele vai terminar de carregar esses montinhos de brita aqui, ó, que sobrou. Com o trator e a plataforma. Vocês viram que ele já deixa o trator ali de manhã cedo para pegar sol no motor. Porque senão, para pegar é bem difícil. Ele vai carregar. Eu vou já com o triciclo pegando a rede, balde, tela, as coisas que precisa para nós secar o açude dos trairão. Vocês vão acompanhar que o vídeo está bem bacana. Pessoal, já vou pedindo para vocês compartilhar esse vídeo no grupo de vocês e deixar o joinha, que ajuda bastante nós. Vocês não fazem ideia de quanto nos ajuda isso daí. Uma coisa simples, mas que ajuda bastante. Então, bora lá para mais um dia de serviço. A saída dele é um cano de 100 mm. Já vou fazer a troca. Pode ver que ele tem furo até no final. Daí ele zera. Tô com rede, balde, os macacão aqui, porque hoje tá bem frio pra entrar na água. Pegador pra colocar lá na saída. E os dois ajudantes. Manda um oi. Papai, fala papai. Diz pro pessoal que tu já sabe falar papai. Ó o voo de trator. Papai. Fala papai. Mostra teu bonézinho. Esse boné é chique, olha só. Ele veio falando bebê e papai. É, você já tá papudo, né, meu alemão? O pai já carregou lá, só vai descarregar. Quando ele terminar, eu pego o trator e já coloco a carreta com água, encho de água. E aí nós vamos pegar esses peixes, enquanto vai baixando. Tá um pouco mais pra frente. Um pouco mais pra frente. Aí. Nós vamos passar a rede já, porque ele tá com um nível um pouco mais elevado de água, então para não machucar os peixes, não deixar ele se debater, se ralar muito, nós vamos passar a rede já com ele cheio. Tem até uma desova de sapo lá. Esses fizeram no lugar errado a desova. Os trairão ficam bem faceiro quando acontece isso aqui. Uma desova. Puro girino. Lá em cima na ração. Viram boia para as outras. Tomando mais. 18 lá vai aquela assim. Ah, é. Essa aqui tá 23. Não, 22. 2.900. É. 22 com estratégia de jogo. Ali o lamarzinho, não. Tirar a boia ali. Aí. Bibi, faz bibi. Começou, viu? Ai, já! Isso, tá na canela, não deu certo, ó. Vasta variedade. Deixa eu largar um rabo aqui na água, né? Vai já. Né, mãe? Largar uns 3, 4 rabo quentes pra noite, já tá bom. Bebê. Vai, Deus, vai até o osso. Olha ali, ó. Ali? Uma menos. Perdeu a tua recheada. Umas a menos. Pulou? Uma assassina. Tem que recapar. Quer voltar?
Cabo seco tem sido um tempo, né? Cabo seco tem sido um. Vai lá e pega o ferro, tá ali no portão. Modelar. Eu tenho que carregar em dois. Olha aí que beleza. Vamos na ponte. Só não cai. Só vou botar tuas botas aqui. Um pezinho 35, vai botar uma bota 43. Papa. Cabe os dois pés numa bota só. Chega a ser pesada a bota. Olha a azulona. Como é linda. A bicuda. Nossa, tá gordo, bicho. E umas já tem marca de briga. Chegando na época, elas começam a brigar. Olha que bicharedo lindo. Tu quer o ferro ou tu quer o ferro? Daí eu. Ferro ou ferro? Bebê. Papai. Cadê o papai? Ela pegou o peixe. Pegou o pegador? Senta ali atrás. E a vovó lá cuidando do neto, olha lá. Chega assim. Olá. Calma, olá, don't speak olá, English. Mamãe. Cadê a mamãe? Vixe. Diga, vixe. Nossa, olha aí. Azul, meu bicho. Azul. Coisa linda. Bota o... Oi! Tinha que tirar o... O jabarim? Ou aqui ou lá? Aqui é melhor, tira, né? Aqui. Já conta ela. Nossa, aqui. Maior ainda. Falta mais duas. 15, né? É. O primeiro é leve. Imaginou a temporada? Aham. Só assim, ó. Só bem encostado. Você vai fazer assim. Ui! Com o meu tamanho, primeira passinha já me afogou. Que tudo. Yeah. Essas bichas. Vê se tem coisa mais linda. Olha isso aqui. Azul. Olha os dentes. Cebola mordida. Vou dar uma olhada na caixa aqui. Beleza. Quem gosta de pescar, será que briga? Provavelmente o pessoal vai perguntar, elas não vão morder aqui. No manejo elas não mordem. Elas só vão morder se tu colocar, por engano, a mão na boca delas, aí não tem, fecham a boca mesmo. Mas agora no manejo elas não,
Não fazem nada. Ainda mais que a água tá bem gelada hoje. Deixou 15 pra ser 16, né? É. Essa aqui eu vou. Deixa eu separar ela. Não tem válvula? Saiu uma traíra no meio. Legal, tá? Não. Ah, esse enfiou pra baixo. Onde é que ela é mais escura? Aí. Ó, essa é uma traíra. A gordura. Será que tá ovada? Eu vou separar e vou largar no tanque dela. Foi três, né? Faz a Nanique. Vamos carregar mais. Aqui, ó. Vamos ver se também é graúdo, ó. Olha o tamanho, ó. Olha o peixe. Pensa no peixe, cega, peixe. Pega. Ele tá tirando. Olha o peixe. Olha o peixe. É liso, né? Você viu um peixinho? Gostou? É. É. Grandão. Isso é grande, irmão. Um peixão. Tu gostou dessa? Quer levar pra você? Fala pra vó fritar um pra você. Um peixe frito. Que beleza. É. Aqui. Pessoal, aqui foi feita a seleção de matriz. O restante a gente vai dar outro destino pra elas. E tem lambari também que a gente vai colocar pra alimentação depois desses peixes aqui. Dá pra largar aqui, né? Sim. Agora já mais volta. Larga nem pergunta. É mais fácil pedir desculpa do que pedir permissão. Aqui saiu alguns lambari. Tem mais dentro do açude. Daí a gente vai pegar e tratar para os trairão. Que vai alimento. Por enquanto tá muito frio, eu não vou deixar estocado lambari dentro de tanque. Eles acabam
acabam morrendo. No tanque a água fica muito fria. Tudo igual, esse bicho. Ele diz que é tudo mesmo. Que são tudo igual. Né? Os baldos estão lá do outro lado. Pegar um. Vamos pra passar a rede de novo? Não. Tchau, galã. Tchau, papai. Tchau. Tchau. Tchau, alemão. Sei lá. Ele quer ir embora. Sei lá. Ele não quer perder o tits. Quer ir embora, pô. Vem cá. Deixa eu ver se não tem nenhuma levina de tornassol aqui no meio. Acredito que não. Ontem de noite eu vim aí colocar o açude baixar. Peguei umas três tornassolzinhas de uns 10, 12 centímetros. Provavelmente quando nós secar ele 100% vai sair alguns. Trairão com faceira. Alimento para eles. Cauê não quer ir embora. Essa parte não. Vem, alemão. Pede pra vó trazer de volta. É o papai. Chora, vovó. Chora, vovó, e pede pra vir de volta. Mano, ele quer estar no fervo aqui, não quer ir pra casa. Assim, em casa eu fico um monte de tempo, né? Eu quero estar lidando junto. Eu quero ficar com o papai. Quer ver peixe? É. Você quer ver peixinho? Olha o peixe. Vamos ver se o pai consegue tomar uma mordida de um. Peguei um grande. Ó. Esse é grande. Olha aqui o tamanho. Ó. Olha o tamanho, alemãozinho. Ó, passa a mão então de novo. Passa a mão aqui, ó. Olha o peixe, ó. Aqui. Ó, pega o peixe. Bonito, né? Um peixe gremista azul. Pessoal, então, o vídeo de hoje foi esse. Obrigado a todos que acompanharam. Lambari. Que nem eu comentei, é alimento. Não vou deixar nos tanques para entregar agora por causa do frio mesmo. Tá uns dias bem frio, então acabam. A maioria morre dando os tanques ali, não vale a pena. Então vira boia para os trairão. Peço para vocês compartilhar esse vídeo, deixar o joinha que ajuda bastante o nosso trabalho aí. Então valeu, até o próximo e um forte abraço. Acompanhe os próximos capítulos.